igual os Spurs aí em menos de 60 pontos, e quando isso acontece, o ataque nosso funciona. Porque a gente teve que trabalhar muito para poder vencer esse jogo e fez um grande trabalho. E agora a gente chegou onde queria estar, que é na grande final, um grande time que é o AEK da Grécia. Então a gente vai começar já a estudar já a partir de amanhã já.